Esse caso é o caso que inspirou o filme Mar Aberto, muito famoso, lá de 2003. O filme decidiu colocar como desfecho esse mistério sem solução, como se o casal tivesse sido comido por tubarões. Mas a história é muito mais misteriosa e sinistra do que isso. Então, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Se você gosta de conteúdo assustador, bizarro e misterioso, você está no lugar certo. Toda semana tem pelo menos três vídeos longos, todo dia tem vídeo curto, então tem muito conteúdo para vocês. Se você gosta desse tipo de conteúdo, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal, comentar outros temas que vocês querem ver aqui. As fontes e os créditos estão sempre na descrição do vídeo e eu não sei se tem alguém aqui que é bem dos primórdios desse canal, mas quando eu comecei a fazer os vídeos, é tipo uns dois anos atrás, eu usava a chroma key, mais conhecido como tela verde, para gravar os vídeos, então o meu fundo não era o da minha casa, era um fundo uma foto que a gente colocava. E aí esses dias eu tava querendo mudar. Vocês sabem que eu tô sempre querendo mudar, né, gente? Sempre tô querendo mudar cenário, nunca tô muito satisfeita. E aí eu quis deixar ainda mais a minha cara. Eu decidi fazer um teste com o chroma key para ver se vai ficar bom ou não com a imagem que eu quero colocar de fundo. Pra dar uma vibe diferente nos vídeos. Até porque a grande maioria das pessoas que fazem vídeo pro YouTube, que falam de casos, o fundo é quase sempre o mesmo. Tem uma estante, tem livros, tem essas coisas. E aí eu quis que o canal fosse um pouco diferente. Até pensando no tipo de histórias que a gente comenta aqui. Então quero muito saber a opinião de vocês: o que vocês acham? O chroma aqui é verdão. Então ele dá um reflexo no meu cabelo, fica uma cor diferente. <laughs> quero ver como que vai ficar depois o resultado final. Mas é isso, sem mais enrolação. Bora pra história de hoje. ha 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 No domingo, dia 25 de janeiro de 1998, o casal Tom e Eileen Lonergan, eles eram voluntários de uma organização chamada Peace Corps, e eles tinham saído dos Estados Unidos para passar três anos entre Tuvalu e Fiji para fazer esses trabalhos voluntários e pouco antes deles voltarem para casa, eles decidiram fazer uma última parada. Essa parada era para fazer um mergulho na grande barreira de corais que fica na Austrália. Então eles iam passar essas mini férias em Queensland. Antes de voltar para os Estados Unidos. Mas o que eles não sabiam é que essas férias iam se tornar um pesadelo. A Eileen, de 28 anos, era uma mergulhadora experiente, ela tinha anos de prática. Enquanto o marido dela, de 33 anos, tinha acabado de começar esse novo hobby. Apesar dele ser um pouco novato, ele era mais do que capaz de explorar aquela barreira de corais junto com a esposa. Então eles chegaram em Queensland, passaram alguns dias lá e decidiram contratar uma excursão para levá-los até o local. A embarcação se chama MV altered e a empresa que fazia essas excursões era a altered junto com eles tinham outros 24 passageiros a bordo todos iam fazer o mergulho naquele dia eles iam passar por três mergulhos diferentes em locais diferentes o equipamento de mergulho de todos eles era alugado e o primeiro e o segundo mergulhos foram bem tranquilos o terceiro mergulho teve início às três da tarde e o local era a cerca de 60 km daquela barreira de coral. O lugar onde eles iam entrar no mar era conhecido como Fish City, porque tinha uma grande quantidade de vida marinha. Todos os mergulhadores teriam 45 minutos à disposição deles para mergulharem da forma que eles quisessem. É claro que as pessoas menos experientes ficavam junto com os guias, mas a Eileen e o marido, que tinham um pouquinho mais de experiência, quiseram desfrutar do mergulho sozinhos. Então eles iam explorar as profundezas por conta própria. E eles avisaram os guias do navio que eles iam fazer isso. E na verdade era algo bem comum, você não precisava necessariamente ficar com o restante da excursão, desde que, é claro, você voltasse no horário definido. Esse caso é bem estranho, mas talvez possa ter sido uma grande quantidade de infortúnios. Quando os 45 minutos acabaram, todo mundo voltou para a embarcação e eles fizeram uma contagem, que também era de praxe, para ver se todo mundo tinha chegado em segurança. Só que teve uma pequena confusão ali. Enquanto o capitão estava contando os passageiros, dois mergulhadores. Pularam na água de novo e aí ele contou só 24 pessoas. Mas como esses dois pularam na água, eles falaram: Bom, são esses dois que estão faltando. Temos 26 pessoas, vamos voltar. O grande problema é que a Eileen e o marido não estavam no barco. O capitão se chamava Jack Nairn e ele levou todo mundo de volta para o porto em segurança. A embarcação só saía uma vez por dia e a tarefa de limpeza do convés do navio ficou só pro dia do próximo mergulho, que seria dali 48 horas. E aí, no início daquela noite, o Tom e a Eileen tinham combinado com o motorista de ônibus de buscar eles no porto e levá-los de volta para o alojamento deles. O homem chegou no horário combinado, mas depois de uma hora esperando por eles e sem nenhum sinal, ele decidiu ir para casa. Ele até telefonou para o escritório da empresa de mergulho para ver se eles sabiam um paradeiro do casal. Só que a empresa retornou que o barco tinha voltado para o cais no tempo previsto, então o motorista só imaginou que eles tivessem pegado algum meio de transporte alternativo. Ele ficou um pouco chateado, afinal eles tinham combinado com antecedência que ele deveria buscá-los, mas não tinha o que fazer. O não comparecimento do casal no ônibus não era considerado algo significativo na época, mas depois seria uma das primeiras pistas de que algo teria dado terrivelmente errado naquele dia. Também era padrão que todos os mergulhadores deixassem o equipamento alugado de mergulho na loja assim que eles voltassem. Só que o Tom e a Elin não fizeram isso. Além deles não cumprirem a parte deles, eles também deixaram os sapatos no barco. Isso indicava que eles estavam andando descalços pela cidade. Só que isso também não levantou nenhum alerta e nenhuma suspeita nas pessoas, afinal, aquela era uma cidade de praia, era comum que as pessoas andassem sem sapatos. Dois dias depois, quando o capitão Nairne voltou para o barco e começou a inspecioná-lo, ele notou um par de bolsas de mergulho nos achados e perdidos. Quando ele abriu essas bolsas, estavam cheios de itens pertencentes ao Tom e a Eileen, Incluindo o passaporte de cada um deles e também o cartão do hotel Foi aí que a preocupação bateu e ele decidiu ligar para o hotel onde eles estavam hospedados Para checarem o quarto O gerente do hotel informou que eles não tinham voltado Que as malas ainda estavam dentro do quarto e a cama estava desarrumada Foi aí que o capitão decidiu finalmente informar a polícia Depois de uma investigação mais profunda eles notaram que as jaquetas de mergulho do casal não estavam no barco já os óculos de grau do Tom ficaram a bordo e ele não enxergava muito bem sem eles depois da polícia entrevistar cada um dos tripulantes do barco naquele dia, eles notaram que o casal obteve permissão antecipada para fazer aquele último mergulho sozinhos. O único problema é que a pessoa que recebeu o pedido esqueceu de anotá-lo no registro de mergulho, ou até mesmo de informar qualquer um dos colegas, e aquilo era protocolo. E é claro que teve aquela confusão das duas pessoas que pularam na água depois que a contagem começou. E aí vocês imaginam o desespero. O casal ficou sozinho em alto mar. Várias equipes de busca e resgate foram enviadas para aquela região. E as esperanças aumentaram quando o capitão de um outro barco que estava levando turistas italianos voltou daquele mesmo local dizendo que estava com dois turistas extras a bordo. Além disso, esses dois turistas extras falavam inglês sem nenhum sotaque. Esse capitão estava convencido de que aqueles dois eram o casal desaparecido. Mas o relato parecia improvável, afinal, o Tom e a Eileen nunca retornaram para o hotel que eles estavam ficando. E esse casal extra desapareceu assim que eles chegaram no porto. Então a gente não sabe quem eles eram e muito menos como eles entraram nesse barco. Mais tarde naquele dia, jaquetas com o nome do casal chegaram perdidas na costa. Isso a 120 quilômetros do lugar. Dois tanques de oxigênio também foram descobertos mais abaixo, os dois com os suprimentos de ar esgotados. Em fevereiro de 1998, uma roupa de mergulho que eles acreditavam que fosse da Eileen apareceu no norte de Queensland. A roupa estava rasgada em vários lugares, mas de acordo com alguns especialistas, esses rasgos condiziam com alguém raspando pelo recife de corais e não por um ataque de algum predador. À medida em que a busca continuava, os investigadores em terra tentavam pesquisar um pouco mais sobre a vida dos Lonergan. Para tentar descobrir o que realmente tinha acontecido. Se tinha sido um acidente trágico ou se podia ter algo por trás. E o que eles descobriram foi um pouco perturbador. Embora Eileen fosse uma pessoa considerada muito otimista, que sempre gostava de ver o copo meio cheio, o marido dela era um pouco pessimista. De acordo com o diário dela que foi encontrado, tiveram alguns momentos em que ela observava comportamentos do Tom e isso deixava ela preocupada com o futuro deles. Seis meses antes. Antes deles desembarcarem na Austrália, o Tom começou a lamentar que a vida como eles conheciam estava prestes a chegar ao fim. Como estava chegando perto daquele momento em que eles iam sair daquela organização voluntária, parecia que ele tinha lutado muito para encontrar um futuro feliz em um mundo que parecia meio obscuro. E a Eileen tinha o hábito de anotar os pensamentos dela. Isso ajudou bastante as autoridades. Duas semanas antes do mergulho, ela notou a preocupação alarmante do marido com a morte. Ela fazia questão de dizer que ele não seria uma pessoa que tiraria a própria vida. Mas ela reconheceu que ele tinha um desejo de morte e temia que ela pudesse se tornar um dano colateral nesse comportamento dele cada vez mais imprudente. Ou seja, existem algumas teorias de que o que aconteceu não foi tão acidente assim. Talvez o Tom já tivesse planejando morrer e aí ele e a esposa foram nesse último mergulho fazer algo que eles gostavam juntos, como uma despedida, ou até mesmo que a Elin só tenha sido um dano colateral, que ele tenha tirado a vida dela e depois tirado a dele. Apesar de um grande esforço de buscas, os dois nunca foram encontrados. Depois de determinar que eles tinham morrido no mar, as autoridades disseram que aquelas mortes foram acidentais. Um dos legistas do caso, Especulou que eles pudessem ter morrido por exposição aos elementos, desidratação, afogamento, ataques de tubarão ou qualquer combinação dessas coisas. Inclusive, aquela região é bem famosa por ter um tipo de tubarão que demora um pouco para atacar as vítimas, mas que eventualmente as ataca. E como eu falei para vocês no começo do vídeo, o filme considerou que essa era a melhor das hipóteses para o que tinha acontecido com eles. Mas o caso não para por aí. Vários meses depois, uma lousa de mergulho foi descoberta flutuando na água pela tripulação de um barco de pesca que estava passando a cerca de 60 milhas do local do mergulho. 60 milhas quanto dá isso em quilômetros? Vou colocar na tela. Nessa placa estava escrito: Segunda-feira, 26 de janeiro de 1998, 8 horas da manhã. Para quem puder nos ajudar. Fomos abandonados na costa de Corais pelo MV Altered no dia 25 de janeiro de 98, às 3 da tarde. Por favor, nos ajude e nos resgate antes de morrermos. Ajuda. Ou seja, essa placa mostra que até o dia seguinte, às 8 da manhã, o casal ainda estava vivo e procurando socorro. As famílias dos dois lados acabaram processando a MV Altered por negligência. Em vez deles lutarem contra o caso, eles acabaram assumindo a culpa e tiveram que fechar. Em outubro de 98, o capitão Nairn foi acusado de homicídio culposo. O júri considerou ele inocente. Talvez as pessoas lá só não acreditassem que ele tinha sido sozinho o responsável pelas mortes. Só que essa acusação pesou muito sobre ele. Ele faleceu em 2015 e nunca superou o que aconteceu de verdade. Em 99, a indústria de mergulhos da Austrália reforçou as regulamentações para que ninguém passasse pelo mesmo que o Tom e a Eileen. Uma das novas regras foi adicionar um vigia que garantisse que todo mundo que tinha pulado na água tinha voltado para o barco em segurança. Agora, a gente vai comentar um pouco sobre as teorias do que aconteceu, porque tem gente que acredita que na verdade o casal falsificou tudo o que aconteceu e tá vivo e bem vivendo em algum lugar que ninguém sabe. Isso porque várias pessoas na Austrália depois vieram a público dizendo que tinham visto o casal andando por várias cidades diferentes parecendo muito bem. Mas parece uma hipótese um pouco improvável, afinal não tinha por que eles quererem desaparecer. Muito pelo contrário eles estavam ansiosos para voltar para casa. Além disso, se esse fosse o caso eles não iam conseguir desaparecer sozinhos. Alguém precisaria ajudar eles a sair do mar e ir de volta para a costa, porque o local onde eles estavam mergulhando era muito longe. Uma outra questão que as pessoas falam é que tinha uma grande boia que estava ali em cima do mar, que eles poderiam ter ido até ela e ficado esperando o resgate ali. Eles poderiam ter ficado na superfície até a ajuda chegar, que ia chegar depois das 48 horas. Mas é claro que as pessoas dizem isso porque quando você vê a boia quando está na superfície é muito fácil de identificar, mas é muito diferente quando você está embaixo do mar. Talvez a visibilidade fosse muito mais restrita, principalmente à noite. E a gente tem que lembrar que o Tom mesmo estava sem os óculos, então ele já não enxergava bem. No final das contas, esse caso é muito triste, porque mesmo que eles tivessem conseguido sobreviver de alguma forma, com o tempo o oxigênio deles ia acabar, eles iam ficar sem água potável e embaixo de um sol escaldante. Em 2003, quando o filme saiu sobre o caso, ele tinha um super baixo orçamento e acabou arrecadando 55 milhões de dólares. E eu realmente espero que eles não tenham morrido pelo ataque de tubarões. A ideia de ter um casal esperando resgate na superfície enquanto tem vários tubarões nadando em volta deles parece muito aterrorizante. Enfim, esse foi o caso de hoje. Comentem aí qual das teorias vocês acham que é mais provável. Na minha opinião, eu acho que só foi uma sequência de erros, de infortúnios, de muitas pessoas que não prestaram tanta atenção assim, realmente negligência da empresa e dá medo nessas horas de acontecer algo do tipo com a gente. Enfim, tomem cuidado por aí e até a próxima.